Caralho, que jogo irado, velho. Muito bom. Ó, esse código aqui da beta eu consegui no Twitter. Muito bom. O chamamos de O Viajante. A sua chegada nos mudou para sempre. Grandes cidades foram construídas em Marte e Vênus. Mercúrio tornou-se um planeta verde. A expectativa de vida foi triplicada. Foi uma era de milagres. Olhamos para a galáxia e soubemos que o nosso destino era andar sob a luz de outras estrelas. Mas o viajante tinha um inimigo. A treva, que o caçara por milhares de anos atravessando os golfos negros do espaço. Séculos após o começo da nossa era dourada, essa treva nos encontrou. E esse foi o fim de tudo. Jogo completamente Porém, português, também, velho. Muito foi o foda. começo. Bom, eu vou jogar aqui. Eu vou fazer o upload no YouTube, diretamente no YouTube. Eu acho que eu não vou mexer nada em renderização, não vou botar cor, não vou fazer nada. Vou fazer o upload diretamente. Infelizmente eu tentei fazer uma live stream aí, tentei fazer pelo Twitch TV, mas só que tá dando erro tanto no meu programa de live stream como diretamente no videogame. Da placa de vídeo, vou gravar. Olha só, velho, que decente. Eu tô tanto com a beta no Play quanto no Xbox One, mas visivelmente assim é coisa muito mais bonita. É lógico, né? No Xbox One do que no passado, tipo, tá nítido. Onde? Espera, onde? Não, é claro que não. Essas partes estão onde que tem galho. Consegue ver a diferença muito claro. Será possível? Aí está você. Vamos que vamos então. Essa aqui é o início da gameplay. Eu joguei esse comecinho aqui até entender um pouco o jogo. Guardião. Olha para cima, guardião. Funcionou. Você está vivo. Você não sabe por quanto tempo te procurei. Sou um fantasma. Na verdade, agora eu sou o seu fantasma.
E você? Bem, você esteve morto por muito tempo. Então vai ver muitas coisas que não vai entender. Não estamos a salvo aqui. Eles vão nos despedaçar. Tenho que te levar à cidade. Não se mexa. Esse lugar aqui. Calma, ainda estou com você. Temos que ir. Rápido. O som do jogo tá muito... Este território dos decaídos. Não vamos durar expostos assim. Vamos para trás da muralha. Configuração, câmera aqui. Deixa eu botar já no 10. Fica melhor. Ver detalhes. O que eu tenho? Ah, tá. Vou fazer. Vou parar o zinco aqui. Vou cair, mas aqui não vai... Eu não te trouxe de volta para que você morra novamente. Temos que ir andando. Gameplay, olha só, cara. Ok, deixa eu pensar. Temos que encontrar uma arma antes que os decaídos nos encontrem. Não sei se vocês vão conseguir os detalhes do jogo em si, assim. Ao olho, silêncio. Assim, diretamente pelo YouTube. Logo acima. Pelo YouTube eles diminuem muito a qualidade. Ótimo. Olha. Aguenta firme. Os decaídos crescem na escuridão. Nós não. Vamos precisar de mais luz. Vou ver o que posso fazer. Foda, olha só. Encontrarmos gravetos para chegar. Mais um desses sistemas militares durões. E alguns séculos de entropia contra mim. Beleza. Esse aqui é o soco. Soco. Estão vindo atrás de nós. Olha o tanto de decaídos, velho. Aqui, achei um fuzil. Pega. Cadê? Cara, tem muito elemento de RPG, eu gostei bastante disso. Espero que saiba usar isso. Opa. Fique de olho no radar. O radar de vez em quando é muito... Ele tá falando pra ficar de olho no radar, mas o radar de vez em quando é um pouco confuso. Ele não mostra claramente. Você tem que atirar. Isso aqui tira muito. O melee desse jogo aqui é muito forte. Eu não lembro se em outros jogos assim, se é forte como é nesse jogo. Opa, aqui dali é um capitão. Ainda não. Tem mais adiante, mas temos que passar. Continue assim. Ali não. Tem bastante item escondido nesse jogo aqui também, então é bom a gente dar uma vasculhada de vez em quando. Tá. Nada. Tem bastante baú também escondido. Não toque nelas. Toma. É bom agachar. É bom sempre utilizar também as armas especiais aqui, como essa aqui. Porque a munição dela é limitada e você não consegue carregar muito. Só 16 de cada. Vou cair. Cara, as músicas do jogo é assim, fantástico, velho. Você tá vendo aí, você tá notando aí que é... Nada. Ah,
fazer. Tava jogando PlayStation 3 e... deixa eu carregar aqui 5, ele vai até 16. Quando você joga em um level um pouco mais alto, já fica mais bem, quer dizer, fica só um pouco mais adiante. Vamos torcer para que tenha sobrado algo por lá. Fica bem mais difícil. Bem mais difícil. Olha só isso aqui, não dava para perceber, cara, no PlayStation 3, essa passada, essa onda aí, ó. Bem bacana. O gráfico tá indecente aqui, caralho. Este era um velho cosmódromo. Ele mandava naves para cada planeta. Vai ter alguma coisa que possamos pilotar para sair daqui. Ah, não. Algo está vindo aí. Naves decaídas. Tão perto da superfície. Precisamos passar por eles. Olha só isso aqui também. Essa imagem aqui não parecia no Play, não. Essa tremendo desse jeito assim. Acho que é atrás também. Carrega aí. Caraca, cadê o cara atrás? Tá vendo dano atrás aqui? Olha que foda, a mira tá quebrada. Só headshot, só. Vamos pra frente então. Shotgun. Só que essa shotgun é muito forte, ela tem um recoil bem alto, cara. Mais um. Bastante dano de perto, rebaixado. Beleza, subi de level. Vamos aprimorar essa parada aí. Aqui. Agora a gente já tem uma bombinha. Coisa nada ainda. Fechou. Estou detectando sinais de uma velha nave de salto. Pode ser a nossa saída daqui. Essa bombinha aqui ela é bacana. Tira uma... até uma certa quantidade de life aí. Considerável. Vou usar aí pra vocês verem. Ó. Puxa, tá vendo? O life. Olha só, velho. O gráfico assim. Toma. Pegou, usa sempre a especial porque só cabe 15, 16. Vai precisar dar um jeito neles. O capitão ali é foda matar ele. Deveria ter utilizado aí a minha parada de recarga aquela hora. A gente vai primeiro no mais fraco. Ele tem um escudo, tá vendo? Deus, carinha. Beleza. Então aqui eu acho que os decaídos não param de vir. E agora então, vamos tacar uma granadinha aqui. Toma. Opa, foi até fácil, não esperava mais. Tudo bem, deixa carinha. Eu ver se consigo nos tirar daqui. Vamos que vamos agora. Não sei pra onde que a gente vai. Ainda não é meu personagem principal, aquele que eu montei no começo. Ela não faz um salto há séculos. Temos sorte dos decaídos não a terem destruído. Será que voa?
Eu posso fazer funcionar. Foge, velho. Esse cara aí é forte. Trazendo você a bordo. Podemos voltar para enfrentar os depois. Agora vamos para casa. Muito boa. E vocês sabem que a qualidade da beta sempre diminui um pouco. Pode esperar aí algo muito melhor aí para a versão original. Então vocês podem esperar aí uma coisa bem melhor. Espaçonave de classe Arcadia. Uma navezinha para pilotar, para ir de um local a outro. E depois a gente começa a fazer as missões, quer dizer, mata-mata. Decência. A gente parou aí, né? Acabou indo, é a cidade principal. Bem-vindo à última cidade segura da Terra. O único lugar que o viajante ainda consegue proteger. Isso aí, ó. Levou séculos para ser construída. Agora, contamos cada dia que aguenta. Esse é o personagem que eu criei. E essa torre é onde vivem os guardiões. Aqui a gente já consegue ver as pessoas que estão utilizando e estão jogando a beta. Vamos ver se vai ter muita gente aí na sala ou não, eu não sei. No PlayStation tinha bastante gente. Acho que tinha um esqueminha de pegar a beta no PlayStation. Você pegava direto. Já no Xbox One já não tem essa regalia. Você tem que conseguir o código de compra de pré-ordem. Ou então códigos aí aleatórios, que foi o que aconteceu. Porém, eu acho que eu vou com certeza fazer a pre-order desse jogo aqui, que esse jogo tá me parecendo muito aí um Skyrim, ou se não, um Borderlands aí. Mundo aberto e com várias missões. Bastante. Me agradou bastante pela versão beta. E é o tipo de jogo que eu gosto de jogar e é o que eu... Com certeza eu vou trazer para vocês aí. O multiplayer. Vamos primeiro aí nas missões. O multiplayer dele. Vamos pegar os itens. Aqui. Lá embaixo. É, para você fazer o tutorial, você tem que basicamente, já tem um carinha ali, tem que basicamente... Ei, você parece precisar de treinamento agora. Algo que precisa. Dizinha. Você vai ganhar alguns. Ok, vamos pegar. Tudo bem. Tá lógico.
compra, porém eu não vou comprar nada ainda, até porque eu preciso de ter level muito alto para comprar alguma coisa aqui. E você ganha bastante item aqui, deixa eu ver essa outra galera aqui que tem. Ei, dia longo, guardião. Traga uma pausa, aqui é de titãs. Recebido isso antes. Aqui. Não é nada. Vai ter que equipar armadura nova. Equipar armadura nova aqui então. Aqui a gente já pode ver, a gente pode desmontar, a gente ganha aí 6. Fechou. Lá no armeiro. Essa visão de terceira pessoa ele só fica ou quando você utiliza a navezinha ou quando você está dentro aqui dessa cidade. Boa hora para vir aqui. Ok, eu já tive experiência de armas antes aqui. Não gostei desse pulso, não gostei desse batedor. Canhão de mão eu não testei. Eu vou pegar, acho que o canhão de mão, por um motivo, porque o fuzil automático 3, automático, vai. Deixa eu te dar umas dicas sobre essa. Não preciso não de dica não, valeu. Aqui a gente vai. Descarta. Comandante para ver, blá blá blá. Está lá. Reporte-se a contramestre para ver sua nave. E dentro da minha nave eu vou conseguir escolher para onde que a gente pode ir. Algo lá fora. É a navezinha aqui. É rápida. É rápida, é um lixo. Agora a gente vai ver pra onde que a gente tem que ir. Cadê? Hangar da torre. Ir para a órbita, é isso aí, ó. Só segurar o Y que a gente vai para a órbita e agora a gente vai escolher missões, etc. Tal. É um mapa aberto aí, vocês vão curtir, vocês vão ver. Curtir é um mapa aberto. E esse mapa aberto é bem parecido tipo com Borderlands, Skyrim, esse tipo de coisa. Primeira pessoa com o mapa aberto. E com várias missões primárias. E também secundário. E eu jogando no final de semana aí. Tem alguém aí, ó. Stolen. Jacó. Convidar para o esquadrão. O Doca convidar para o esquadrão. O Alan aí, ó. Todo mundo, mas depois a gente tem uma órbita gigante, aparentemente no jogo original vai ter uma órbita gigante, gigante, e aqui por enquanto a gente só pode escolher aí normal.
não vai dar nenhum. Nada mais pra mim, então eu não vou fazer aí. Difícil enquanto eu estou. Quantidade de. Um level bem baixo ainda. Tem que pelo menos pegar um level 4, 5, pegar uma armadura boa e uma arma boa pra começar a fazer essa. Estão saqueando tudo. Tivemos sorte de encontrar essa nave. Um guardião não pode fazer muito em defesa da cidade sem uma. Mas ela precisa de um motor de dobra se quisermos lutar além da Terra. E aquele cosmódromo é o único lugar que conheço no qual podemos encontrar um. Sobrevivemos aos decaídos uma vez. Podemos sobreviver outra. Uma nave guardiã foi derrubada recentemente aqui. Se os decaídos não chegarem nela, deve ter peças que possamos recuperar. Beleza. Essa arminha aqui foi a que eu tava utilizando no começo. Carrega. Aqui, beleza. Opa. Né? Seguro, a gente já muda aí para shotgun aqui. Cara, se eu não me engano, aqui tem um carinha que é imortal. Imortal aqui, velho. Cadê? Pra lá, então. Olha só o detalhe da sombra, cara, do cara. Que foda. Nada aqui. Olha, quase deixamos um baú pra trás aí, ó. Já ganhamos uma bota. Vamos. Deixa eu ver aqui a arminha. Canhão de mão, 26. A botinha aqui, 15. Level 3. Beleza, já ganhamos alguma coisa aqui que dá pra usar depois. Chega no level 3, a gente tá quase no level 3 já. Toma. Opa, foge. Agora já foi. Carrega mais 3 ali. Ali. Os dois. Munição especial aqui, beleza. Tô no máximo, acho. Aqui de baixo foi. Foi. Tem um jogador aleatório ali, como vocês estão vendo. O sistema de aviônica da nave está completamente catatônico, mas posso recuperar as últimas transmissões. Eles conseguiram restaurar uma central de comunicações aqui. Descendo pelos túneis abaixo, deveríamos dar uma olhada. Já vim de lá, né? Já sei que me espera lá. Vou
Eu já fiz aí, já pesquisei essa parte de baixo aqui. Então, vocês já viram por onde que eu deveria ter passado. Mapa de toda a área. Fantasma aí pra pegar o mapa de toda a área. Show. O que precisamos mesmo encontrar um motor de dobra, então poderemos saltar para qualquer planeta ou lua, ou quase qualquer um. Nossa única esperança está onde encontramos a nossa nave. Vamos ter que voltar. Mesma missão do que eu. Vou na frente, porque senão ele vai roubar todo... todo kill. Ele no começo você vai ficar um pouco chateado, que você vai ter que andar de um lado pro outro. Mas depois ele facilita isso, porque você vai ter uma navezinha que vai te ajudar. Sentinela, matou uma sentinela, matou um outro. Opa! Mais munição especial. Acho que a gente tá no máximo munição especial. Só que isso aqui só vale a pena. Ah, deixa eu ver. Quando a gente tá de perto, de longe não é que muita... vale muito a pena. Já tá vindo aí, ó. É nosso, ganhamos uma luvinha, já vamos mudar aqui. Beleza, já destrói essa que tá aqui pra trás. Vamos que vamos. Ok, voltamos. Procurando o motor de dobra. Má notícia, já está nas mãos dos decaídos. Fudeu, hein, motor de dobra já tá na mão. Espero que esteja pronto para isto. Ah, tá. Então eu não posso morrer aqui. Provavelmente vai ter um capitão ali. Ok, consegui tirar um pouco de life dele. Acho. Ok. Olha as paredes. Ele agora fodeu. Vou tentar esperar um pouquinho para carregar um pouco meu. Proteger aqui enquanto eu posso. Bastante crítico nele ali. Mais crítico. Os amarelinhos são críticos. Munição tá quase acabando também. Beleza, puxou um pouco de dele ali, ó. Morre, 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 acabou. Beleza. Motor de dobra, consigo um motor de dobra aí, vamos só matar esse último aqui. Fechou, tem mais, tem mais, tem mais ali. Nível 3, é isso aí, já chegamos no nível 3. Você rapidinho. Você acabou de matar um arconte, isso pode debilitar os decaídos. E nós conseguimos um motor de dobra. Podemos levar a luta até a lua, tenho que chamar o porta-voz. Conseguimos alguns itens aqui especial. Quer dizer, a gente já pode aprimorar aqui, ó. É, o pulozinho. E a gente acabou de passar de fase sem eu conseguir ver tudo que a gente conseguiu. A gente conseguiu uma arma a mais ali. Vou testar depois aí o canhão de mão. Só pra ver como é que funciona. A gente conseguiu duas recompensas ali. A arma e também uma luva nova. Vamos que vamos. Nova carta também. Aqui você consegue alguns itens criptografados e você leva lá na cidade para desbloqueá-los. Então, a gente conseguiu algum
item criptografado aqui, a gente já sabe o que faz. Uma dica para você que tá iniciando o jogo aí, pelo que eu percebi, você jogando aí com amigos. Houve uma época depois eu falo. Em que éramos muito mais poderosos. Mas isso foi há muito tempo. Até ele despertar e encontrar a sua voz, sou eu quem fala pelo viajante. Você deve ter muitas perguntas, guardião. No seu último suspiro, o viajante criou os fantasmas que buscam aqueles que podem usar a luz como arma. Guardiões para nos proteger e fazer o que ele não pode mais. O que aconteceu? Poderia lhe contar sobre a grande batalha há séculos. Como o viajante foi aleijado. Eu poderia falar do poder da treva, sua inimiga ancestral. Há muitas histórias contadas para assustar crianças. Recentemente elas têm cessado. Agora, as crianças sempre têm medo. A treva está voltando. Aí sim. Não sobreviveremos desta vez. Os exércitos deles nos cercam. Os decaídos são só o começo. O que posso fazer? Você deve afastar a treva. Guardiões lutam na terra e além. Junte-se a eles. O seu fantasma lhe guiará. Espero que ele tenha escolhido bem. Escolheu sim, tiozão. Pode ter certeza. Escolhi bem. Tenho certeza. Estamos juntos agora. Então, voltando a falar, quando você joga com amigos, você... Eu percebi que você demora um pouco mais para upar sozinho, você upa um pouco mais rápido. Porém, você tem muito mais drop de itens. Você vai ter muitos itens aí, verde, etc. Aqui você consegue entrar ainda na missão, ver aí os detalhes e fazer o upgrade. Como por exemplo, arma, eu posso escolher arma aqui. Especial ataque, olha só essa aqui que eu vou ficar. Beleza, eu achei melhor que a shotgun. Aqui você já pode escolher outros itens, por exemplo, esse item criptografado, foi o que eu falei pra vocês. Defesa 18, esse aqui já posso destruir. E criptografado, eu tenho que voltar lá. Vou usar, ó. Tenho que voltar lá na fase inicial. Deixa eu ver, eu tenho que escolher aqui. Por exemplo, se eu voltar pra terra, vou voltar pra torre. Vamos voltar para a torre lá, vou mostrar para vocês, vou desbloquear aquele item lá e depois eu vou fazer mais uma missãozinha aí para ver como é que faz aí. Isso aí é uma espécie de loading que eles colocaram na, né, para não ficar muito travado. Você vê uma animação. Pro outro. Mas no final das contas acaba sendo um loading disfarçado. Você não percebe porque você não vai ver uma tela preta. Você não vai... É uma tela de loading. Bom, vou voltar na torre justamente para pegar alguns itens que você acaba ganhando aí, ó. Quando você completa missões, você acaba ganhando itens. Vai aparecer sempre um item. Detalhes verdes aí.
Vamos ver o que, que vai ter. As Hespérides de Héspero, Vênus? Em Vênus? Não. Colete. Não. Ahá. Uma luva. Show. Aqui você também consegue fazer upgrade nela. Upgrade, vamos colocar aquela luva ali. Defesa nível 4. 6, maior velocidade, recarga de fuzil. Porra, isso aqui é que tá me faltando, cara. Vou deixar isso aqui. Isso aqui é um fuzil de fusão. Escopeta, vai ser. Vou desfazer dessa escopeta aqui. Uma coisa melhor. Testar ali a. Tem mais item verde? Não, não tem item verde. A gente vai voltar para a órbita aí. Vamos voltar para a órbita e depois escolher mais uma missão para ver as cutscenes aí, o que se passa dentro do mundo aí. Destiny. Gostando bastante do jogo. Eu já devo ter falado isso antes, mas somente repetindo para vocês. Estou gostando bastante do jogo. Definir destino. Novamente Terra. Vocês estão vendo aí que a Rússia antiga já estava liberada. Agora liberou esse aqui. Nível 4. Aqui no nível 3. Ainda ganha um bônus de experiência. Bom, se eu botar no nível 6 aqui, vamos jogar normal. Depois a próxima vez a gente joga no difícil. Eu não sei se colocando no difícil aí eu vou me dar bem. Principalmente jogando sozinho aí, eu já... Eu vi que jogando sozinho você vai passar um pouco de dificuldade em alguns... Há relatos de que os decaídos lá no cosmódromo estão protegendo muito bem o velho Observatório Celeste. Pode ser um dos seus líderes ou algo de valor. O porta-voz está pedindo aos guardiões que deem uma olhada. Principalmente quando você tiver capitões dentro da fase aí, você vai sentir uma dificuldade enorme. Ok, o Observatório Celeste está do outro lado da estepe. Tem essa arminha aqui. Bem, estarei pronto quando você estiver. A gente vai lá. Vou testar essa arma aqui com elemento de fogo. É, esperava que ela... Mas é maneira, é maneira. São armas diferentes, vou usar aí o pistolão. Que deve tirar muito. Tem uma... Geralmente quando tiver essas grutas, dá uma explorada, porque... Baú com tesouro. Já foi. Aquela hora. Vou testar esse pistolão aqui pra ver qual é. Sabe, este lugar deve ter sido incrível antes do colapso. Milhares de humanos a bordo de naves da colônia indo construir cidades distantes. E agora os decaídos ficam perturbando os seus restos. Isso aí. Não sei. Eu vou achar. Vou tentar achar aí. Opa, tem amigo aí na frente. Subindo a colina, o prédio com radar. Esse é o Observatório Celeste. Aí só completa o tiro depois que... É lá em cima. O tiro depois que a gente solta, então. Testa outras armas. Tem dois carinhas ali, provavelmente eles estão jogando... Tô no nível 3, indo pro nível 4. Ok.
que vão. Ó, já tem sinais de capitão ali. Carrega aí. Esse cara, velho. Aqui, ó. Olha o macetezinho. É nóis. Então. Eu com ele, nada. Nada. Entramos. Esta era uma das velhas estações da matriz do Observatório Celeste. Uma conexão com as colônias da Lua. Pula agora. Reaparecimento restrito, se a gente morrer aqui. Sifo, vocês sabem. Morre. Então. Sem saída, os decaídos selaram este portão. Consigo abrir. Então abre. Aqui vai vir um monte de gente aqui que eu sei. Tô pressentindo aí a presença dos infelizes. Os decaídos não queriam ninguém entrando ou saindo. O que é isso? Tem muita movimentação adiante. Eu tenho um mau pressentimento. É? Vou mudar de arma. Aqui é boa, mas a distância dela eu vou me ferrar. Não pode ser. Vai pegar. Sabia que eu ia me ferrar na parada aqui, hein? Carrega. Carrega. Mudar de arma aqui rápido, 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 rápido. Beleza, isso aqui é mais confiança. Pega. Beleza. Menos um, menos dois, menos três. Cadê? Não vai vir mais ninguém, não? Eu vou pra lá. Aqui. Perdida. Pistola é até boa, mas... Se vir algo levitando no ar, vai ter que matá-la. Detalhe, mata a colmeia. Derrote a feiticeira que controla a ninhada. Aqui. Tá fácil, então. Feiticeira está aqui. Aonde, velho? Não tô vendo feiticeira nenhuma. Essa
arma que eu peguei aqui é boa, hein? Toma. Ah, vou morrer. Não, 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 não. Terceira. Um dano de fogo nela ali. O que eu vou fazer? Cadê ela? Cadê ela? Se foi já. Lá atrás, eu acho. Beleza. Fechou. Fechou. Final da missão, 27 segundos. Vamos ver se a gente pega os itens aqui que tiver. Achei que tivéssemos contido eles lá. A treva pode estar bem mais perto do que imaginamos. Ok, gostei dessa arma. Joga aquela paradinha só para tirar o escudo. Esse aqui retira o resto. Tiro. Fechou, passou a missão aí. Tô quase com a bomba nova aí, andarilho do vácuo. Liberando aí mais dois itens, eu não sei para que é aquele item verde lá. Continuar aí. Então, só ver aqui os itens aqui. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Esse próprio. Vocês tenham gostado aí. Espero que vocês tenham curtido aí. Esse novo jogo aí. Vocês. Destiny. Versão beta aí. Em breve a gente vai estar todo mundo jogando. E curtindo o jogo aí. Então valeu, se você não é inscrito aí no canal, inscreva-se no canal, joinha favorito para ajudar a divulgação deste vídeo. Valeu, te vejo no próximo vídeo, paz e